Ai, ai, ai. 2 horas e 3 minutos, gente, da madrugada. Olha. Lá é a lua, ó, tá minguante. Mas é linda, né, gente? Eu gosto de ficar aqui de noite, ó, só observando. Vegas. Agora tá na hora de nós dormir, né? Chega, né? Deu por hoje, né? Deu, né? Chega. Desligar tudo pra eu poder dormir, gente. Simbora, Vega, simbora. Já mudou de lugar já, né? Boa noite, Vegas. Vou apagar aqui a luz, peraí. Outro dia, né, Vegas? Levantar, né? Chega de dormir, né? Ai.